Meus amigos, sejam todos bem-vindos, e o ângulo da câmera tá esquisito por um motivo. Hoje a gente vai jogar Let's Tap, que é um jogo de Wii, e como vocês sabem, no Wii nada é jogado de um jeito normal. Então, esse game, você tem que usar uma caixa de papelão pra jogar. Você tem que colocar o controle em cima da caixa de papelão, e eu não tô nem brincando. O jogo te ensina a jogar desse jeito. Tu não ganha uma caixa de papelão específica com a caixa do jogo, não. É uma caixa de papelão normal. Isso aqui não é uma caixa de papelão especial feita pela SEGA. Acho que foi a SEGA que fez esse game. Mas enfim, eu vou arrumar o ângulo para que vocês possam ver como esse jogo é jogado. Eu não sei como é que eu vou conseguir fixar isso aqui. Pera aí. Bem, acho que agora tá tudo pronto para jogar esse jogo bizarro. Então, vamos lá. Faz um tempo que eu não jogo esse troço. Eu, na verdade, eu só testei ele por um tempinho, há muito tempo atrás. Tinha esquecido da existência desse game, na verdade. Mas, enfim, tem vários modinhos. Eu acho que eu vou fazer uma fase de cada modo. Ele pede pra calibrar o controle, mas não é o... Ele não usa o coisinha aquele, o Emotion Plus. Não, ele... O jogo funciona desse jeito. Conseguindo dar um dashzinho. Aí, isso aí. Ah, não. Ai, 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 ai. Ah, não. É quando tu acerta o ritmo a full, tu consegue dar esses dashzinhos. Ah, enfim. Ah, foi tão curta que eu vou fazer a segunda fase, então, né? Porque esse troço acabou rápido demais. Eu achei interessante o jeito que esse jogo é jogado. Pera aí. Não sei como é que seleciona. Eu dei dois toques. Aí. Eu acho que a questão é que não tá muito plano. Eu vou ficar segurando aqui que vai ficar um pouquinho melhor, se pá. Vamos lá. Ah, bem melhor. O problema era no papelão. Ah, não, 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 eu esqueci. Aí! Vamos dar uma olhada nos outros joguinhos que tem. One, two, three, four. Não sei como é que segura. Acho que tem que ficar tremulando a caixa. Jogo interessante, por mais bizarro que seja.
1, 2, 3, 4. Quase caiu o controle. Caraca. Tá. Eu poderia seguir vendo as outras musiquinhas e pá. Mas ainda tem outros modos pra mim ver. Tem esse Jenga aqui. Como é que isso pode funcionar? Não sei. Limitado, alquimista. Tá, eu vou tirar o do topo, eu acho, né? Tá, como é que isso funciona, mano? Tem que tocar na... Ai! Eu vou me ferrar. Isso aí, rapaz. Olha só, é que tô me dando. Então tá easy. Agora eu tô fudido. Só que sempre dá pra tirar o de cima, tipo. O que que acontece se cai? Nem eu me esforçando pro troço cair, caiu. Vamos lá. Vamos derrubar essa troça toda agora. Mas é difícil perder nesse jogo de Jenga, hein? Opa. Ah, tá. Ainda bem, né? Pelo amor de Deus, eu jogando desse jeito, se eu conseguisse tirar a pecinha, eu ia ficar irritado com o game. Mas, enfim. Acabar a partida. Aí tem que segurar aqui, porque... Por algum motivo o papel não... O papelão não tá... Não tá bom. Mas, enfim, vamos ver o outro modo desse game. Barbuja! Não faço ideia de como é que funciona esse. Que legal esse personagem. Aí o que que eu faço? É um jogo de plataforma? Ah, é tipo aquele joguinho do Balloon Fight, aquele minigame do Balloon Fight. Legal. Nem lembrava desse. Cair pra fora do mapa ele não morre, então tá de boas. Eu não tô pegando metade dos troços. Ai, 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 ai. Mas não era o ponto de aterrissar ali. Não tô entendendo.
Ok. Interessante, porém eu não sei o que se faz nesse game. Por que? Se não bem, o visualizador é só experimental. Você fica batendo e fazendo imagens na tela. Não. É bizarro controlar esse troço. Às vezes funciona bem, às vezes não. É que eu acho que precisa do papel especial, do papelão especial da SEGA. Eu acho que ele nem vem com uma base, mano. Ele fala em papelão no próprio game. Ah, tem vários tipos aqui. Mas até onde eu lembro, o visualizador é só isso mesmo. O visualizador é só uma zoeira mesmo. De onde eu sei, pera aí. What the fuck? Pareceu uma palmeira ali? Não, agora fiquei interessado. Ué? Que nóia é essa? Ok. Mas legal que esse jogo dá pra jogar de 4 players. Imagina 4 pessoas com papelões. Ah, essa parece ótima. É a música tema do jogo. Just that picking. Claro, Microsoft Sans, meu cantor favorito. Tipo Taiko no Tsujin com os Taiko. Tipo pegar umas baquetas e jogar esse traço pra valer. Espada! Eu não tenho baquetas aqui. Não tem nada que possa servir como baqueta também. Bem, esse foi o Let's Tap, o jogo do papelão. E vocês achavam que o Nintendo Labo era novidade, né? Fazer o quê? Já existia no Nintendo Wii. Espero que vocês tenham gostado dessa bizarrice de vídeo e dessa bizarrice de jogo. Eu quero trazer mais coisas bizarras e estranhas que tem no Wii. Tem muito jogo interessante nesse console. Eu gosto muito desse console, na verdade. Por mais que seja meio difícil de eu capturar ele com uma qualidade decente, porque o console em si carrega 420i, é um pouquinho difícil de eu conseguir trazer uma qualidade legal sem usar emuladores e tal. Mas enfim, sem mais delongas, sem mais enrolação, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço a todo mundo e tchau! Meu Deus, esse vídeo foi estranho.